Eu já comecei com um zumbi, tem um maluco aqui em cima. Olha, tá cheio de boot. Só tem um cara jogando. Só que só um tá aqui em cima camperando. Porque só tem boot, só deu. Gráfico do CSGO é muito legal. Terrorists win. Thank you.
stay frosty. Go, let's go.